Olá, eu sou o pastor escritor Elias do Amaral Viana. Quero apresentar para você o livro Para Casamento. Este é o livro Sem Amor Não Há Cura. 50 pins para restaurar o meu casamento. Esse pins é como um broche que coloca aqui. 51 pins para restaurar o meu casamento. Então você hoje comigo que está precisando, né, de uma ajuda aí no seu casamento, terá uma ajuda. Eu escrevi vários livros, né, lançados na Amazon, no Clube de Autores e na Wiclap. Este livro aí é um deles, Sem Amor Não Há Cura. Então, quero que você veja comigo os 50 pins. Está aqui os pins, né, desde o número 1, Uma Manhã de Risos e Café Quente. Cada pin desse, de 51 pins, tem um sentido de restaurar o casamento. A figura que eu uso é da Oliveira. Por quê? A oliveira é uma árvore que tem a capacidade de se renovar ao longo do tempo. Ela é conhecida por sua longevidade, resiliência, sendo capaz de viver por séculos. Uma característica interessante das oliveiras é a sua capacidade de rebrotar a partir do tronco e dos galhos, mesmo após serem podadas ou danificadas. Observa-se sobre essa figueira. Vou tentar aumentar aqui, acho, para você ler melhor. Acredito que você, agora sim, deixa eu aumentar mais um tamanho da letra. Isso daí. Eu acho que agora ficará melhor para você que está aí do outro lado da tela. Agora sim. A oliveira é uma árvore que tem a capacidade de se renovar ao longo do tempo. Ela é conhecida por sua longevidade e resistência, sendo capaz de viver por séculos. Uma característica interessante das oliveiras é a sua capacidade de rebrotar a partir do tronco e dos galhos, mesmo após serem podadas ou danificadas. Esse processo de renovação é particularmente importante na produção de azeitonas, pois permite que a árvore continue a produzir frutos de alta qualidade. O que eu quero dizer nesse início aqui, comparando a oliveira, é que às vezes o que você está passando em seu casamento é uma poda, está podando, né, para poder viver algo melhor e não algo pior. Às vezes o que está acontecendo vai trazer um renovo e não uma destruição dentro da sua casa. Eu vou para o primeiro ponto. Cada um dos pins, essa introdução, tem o intuito de mostrar que sem o amor não há cura. Essa é a frase do pai da psicanálise, Sigmund Freud, que disse, né? Sem o amor não existe cura. Não há. Com H vem do verbo existir. Sem amor não existe cura. Essa é a introdução que eu faço, né? Mas eu vou pular a introdução porque eu quero entrar no primeiro ponto logo do livro, onde você poderá comigo acompanhar cada ponto e tudo, né? A introdução é longa, não é uma introdução pequena, mas vem logo em seguida o primeiro ponto, onde você vai poder a cada dia ter um pin. Aí começa, esse é o primeiro pin. É uma manhã de risos e café quente. O primeiro pin é esse aí que você está vendo em sua tela. Este livro você pode encontrá-lo na Amazon e no Clube de Autores. Vamos para o primeiro pin que eu recomendo para salvar um casamento. Sempre tem o ramo aí, os frutos da oliveira. Bom, Maria e Jacó começaram a registrar os momentos de gozo em seu casamento. E o primeiro dia foi um começo especial. Pela manhã, acordaram cedo, decidiram fazer um café especial juntos. Enquanto preparava a cafeteira, começaram a relembrar alguma das histórias engraçadas de suas vidas. Entre risadas, compartilharam o momento de suas juventudes, experiências engraçadas que haviam vivido juntos. Falar sobre esses momentos trouxe à tona uma sensação de calor, cumplicidade. Quando o café estava pronto, eles o serviram em suas xícaras favoritas, foram para o quintal, sentaram-se lado a lado em suas cadeiras de balanço, especiando a tranquilidade da manhã. O sol da manhã brilhava e os pássaros cantavam alegremente. Maria pegou a mão de Jacó, olhou para ele com um sorriso. Disse o seguinte: "Lembra quando fizemos nossa primeira viagem juntos?" Ela perguntou. Jacó, então, com uma expressão saudosa: "Ah, como poderia esquecer? Foi uma aventura e tanto." Eles passaram a manhã relembrando aquela viagem, rindo de suas desventuras, celebrando as alegrias que tinham compartilhado na estrada da vida. Enquanto saboreavam o café e aproveitavam a conversa descontraída, sentiu-se uma profunda gratidão por ter um ao outro.
em um momento de gozo que reforçava o amor que compartilhavam. Terminaram o dia escrevendo essas memórias, prometendo continuar a registrar esses momentos especiais de alegria e amor em sua jornada conjunta. O primeiro dia foi apenas o começo de uma série de belas memórias que eles esperavam criar juntos. Nesse primeiro PIN, você é desafiado ou desafiada a fazer um belo café da manhã. Precisa se dedicar e trazer à memória e para a conversa todos os momentos que viveram juntos. Se dedique apenas às recordações positivas, conquistas que tiveram ao longo da vida. É preciso recordar as conquistas para a mente entender e transmitir para o seu corpo. Esse é o primeiro PIN que eu estou trazendo para como restaurar o meu casamento. São 51 PINs. Bom, um provérbio grego diz assim: mente sã, corpo sã. Mente sã, com saúde sarada, corpo saúde com sarado. As vibrações em seu corpo serão de grande gozo, terás um lindo dia pela frente. Trazer à memória coisas boas é um belo refrigério para o corpo e a alma. Fazendo assim, nunca mais chegará ao local de trabalho com mau humor. Não andarás na rua com o semblante fechado. Quem acorda assim, terás um dia muito feliz. Está pronto ou pronta para fazer o seu primeiro PIN? Casamento se constrói. Esse é o primeiro PIN. No primeiro PIN, eu estou desafiando você, marido, você, esposa, a fazer um belo café pela manhã. Está aqui. O primeiro PIN, uma manhã de risos e café quente, onde você vai relembrar o momento especial. Aqui eu trago sempre neste livro, Sem Amor Não Há Cura, Maria e Jacó. Mas pode ser colocado aqui o seu nome, o nome da sua esposa. 51 PINs para restaurar o casamento é porque muitos casamentos estão passando por luta muito grande. Vou ler um pouco da introdução para que você entenda quais são os objetivos deste livro e como restaurar o nosso casamento com coisas que não custam dinheiro. Tem gente que acha, ah, se eu tivesse dinheiro para fazer isso ou aquilo. Tem gente que tem dinheiro e não está feliz no casamento. Na minha introdução, eu coloco assim: o coração humano é uma trama complexa de emoções, desejos e anseios profundos. Em seu cerne, um dos sentimentos mais poderosos e universais é o amor. O amor transcende barreiras culturais, linguísticas e temporais, conectando as almas humanas de maneiras misteriosas e profundas. Neste capítulo, exploraremos a ideia de que o amor é a fonte de um gozo inigualável na experiência humana. Ao longo das páginas que se seguem, mergulharemos nas nuances do amor, examinando como ele nos eleva, nos completa e nos enriquece. Desvendaremos a essência desse sentimento cativante e, ao fazê-lo, esperamos descobrir o segredo do prazer, da felicidade que o amor nos proporciona. Prepare-se para uma jornada emocional que nos levará a explorar a beleza e a profundidade do amor, revelando por que ele é o amor, sem dúvida, uma das fontes mais preciosas de gozo em nossas vidas. O amor é fonte de gozo, pode contribuir de diversas maneiras significativas para a vida das pessoas. Como o amor pode contribuir? Isso é a minha introdução. Eu já falei para você que o primeiro PIN que eu proponho a quem está querendo restaurar o seu casamento é fazer um belo café da manhã e relembrar os momentos de conquista. Porque quando você relembra tudo que já passou e tudo que já conquistou, as lutas que já venceram, o emocional seu transmite para o corpo e dá uma sensação de bem-estar. E por que dá uma sensação de bem-estar? Porque é uma boa notícia. Quando você acorda com uma má notícia, o corpo sente. A preguiça já vem, a dor no corpo já vem. Você sabe que na medicina chinesa e na medicina grega, os nossos sentimentos estão alojados em órgãos do nosso corpo. Por exemplo, luto, perda profunda no coração e nos pulmões. A pessoa logo rei os ombros, os pulmões se apertam, porque o corpo responde ao emocional, né? Quando a gente não usa a boca para falar, o gritar, o jogar para fora, em vez de explodir, você implode. Tem gente que racha os pés, racha as mãos, mancha sai pelo corpo. Nesse sentimento como muita decepção, momento de um estresse muito profundo, pode acabar
com a sua vesícula, pode acabar com o seu intestino. Como pessoas muito ansiosas e que estão debaixo de muita tensão, pessoas que são muito para dentro, se fala muito pouco o que sente, como tem tido problemas de câncer, né? E câncer profundo. Temos que tomar cuidado que os sentimentos estão alojados em alguns órgãos do nosso corpo, né? Cuidado. O amor pode fazer o seguinte: felicidade pessoal e contentamento. O amor, fortalecimento dos laços familiares. O amor também pode trazer redução do estresse e ansiedade. Isso é saúde física. O amor pode aumentar, ou pode trazer o um aumento, né, da autoestima e confiança. Sentimento de pertencimento, quando você ama e se sente amado. É muito bom saber que tem alguém que você pode se abrir e contar, né? Suporte emocional em momentos difíceis. Quem não ama, num momento difícil, fica desesperado. Inspiração para a criação da arte e por aí vai. Bom, eu pro meu PIN, isso aqui é minha introdução, se você quiser este livro está na Amazon, como também na Eclab, Clube de Autores. Meu propósito é cada dia um PIN. Deixa eu passar aqui essa introdução longa, é uma grande introdução, porque eu já entrei no primeiro PIN para você que está aí. Esse é o primeiro PIN. Uma manhã de risos e café quente. E aí, eu te desafio a fazer uma manhã de risos e café quente. Você está pronto a preparar um bom café, sentar à mesa e ali poder também estar compartilhando com a pessoa amada tudo que você já conquistou com ela? Você acha que valeria a pena fazer um belo café da manhã, em vez de estar só cobrando, relembrar a cada momento bonito que vocês passaram? Este livro acaba, esse é o primeiro PIN. Maria e Jacó começaram a registrar os momentos de gozo em seu casamento. E o primeiro dia foi um começo especial. Então, pela manhã, eles acordaram cedo, dedicaram a fazer um café especial juntos. Enquanto preparava a cafeteira, começaram a relembrar das histórias engraçadas de suas vidas. Entre risadas, compartilhar o momento de suas juventudes, experiências engraçadas que haviam vivido juntos. Falar sobre esses momentos trouxe à tona uma sensação de calor e cumplicidade. Tudo isso você vai encontrar neste livro aí que está na sua tela. Vou diminuir agora para você poder ver melhor esse livro aí. Este é o livro que eu lancei na Amazon no Clube de Autores. São 51 dias que você deva se dedicar ao outro. O que eu estou em mente? Eu estou em mente 40 dias, né, para salvar um casamento que está no filme A Prova de Fogo. No filme A Prova de Fogo, o pai dá ao filho um livro. Neste livro, ele teria 40 dias para restaurar o casamento dele. Desses 40 dias, ele seria cercado por gentilezas e por coisas boas, sempre tentando fazer algo pelo outro. Quando acabou os 40 dias, ele continuou porque viu que ele estava se sentindo bem em fazer o bem, principalmente a mulher que ele amava, né? Depois de 50 dias, ela disse: "Por que você não parou? Eu vi o livro, só tinha 40 dias." Ele disse: "Eu não quis parar. Eu quis continuar fazendo bem para você. Se você desistir do seu casamento, desistir de fazer o bem para a pessoa que você ama, quem vai lutar por você? Ninguém vai mais lutar, né? E você que está sendo desleal, seja homem ou seja mulher no seu casamento, coloca a mão na consciência. Vamos restaurar isso? Quer restaurar o seu casamento? Este é um livro que eu escrevi. Eu sou pastor, escritor Elias do Amaral Viana, com vários livros publicados na Amazon, Clube de Autores e o CLEP, em português, inglês, francês, espanhol, alemão, chinês, hebraico e por aí vai, né? Então, se você desejar comprar este livro, está disponível na Amazon, Clube de Autores e WeClap. Vamos orar por esse primeiro PIN? Senhor, que cada um que vai ler este livro, ou vai ouvir o que eu estou dizendo e ver, que possa dedicar 51 dias da sua vida fazendo bem ao outro, restaurando o seu próprio casamento. Pai, que nunca venhamos desistir de quem nós amamos, de fazer o bem para quem nós amamos. Que a primeira gentileza, Senhor, seja fazer um café para relembrar quantos casais, Senhor, hoje estão pensando em se separar, mas já venceram tantas coisas juntos. E que se separar logo agora que estabilizou, tem bens muito mais que não tinha antes. Pai, tira a cegueira dos olhos. Tire também, Senhor, o pecado que está trazendo o diabo para dentro dessa família. Abençoe esse casamento. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Sou o pastor Elias do Amaral Viana, pastor e escritor.
Amanhã eu volto com mais um PIN, será o segundo. Vamos caminhar junto durante 51 dias.